Boa tarde, amigos que me seguem aí pelo meu canal do YouTube. Uma boa tarde aí, uma boa noite para vocês que me seguem. Gratidão aí a vocês que estão inscritos, a vocês que estão chegando aí novos inscritos. Obrigado a você que me segue aí do meu município de Ipueiras. A você da cidade de Ipueiras também. Agradeço por estar me seguindo. Agradeço a você que está me seguindo de fora do Brasil e de fora do meu estado do Ceará. Se vocês puderem aí compartilhar meus vídeos aí, pessoal, vou agradecer muito, viu? Pessoal, vou mostrar aqui para vocês o Riacho das Cruzes, que fica aqui na matriz de São Gonçalo, município de Ipueiras, Ceará, viu, pessoal? Vamos lá para mais esse vídeo, deixa os likes, se inscreve no canal do Fábio Ferreira, YouTube. E gratidão, viu, a vocês que estão me seguindo, a vocês que me seguem aí fora do meu estado do Ceará, de fora do Brasil. Gratidão aí a todos vocês, amigos e amigas, viu? Gratidão mesmo. Ô pessoal, eu estou aqui no Riacho das Cruzes. Deu umas fortes chuvas aqui para o nosso estado aqui, pessoal. E esse riacho aqui das Cruzes, ele já estava quase seco, viu, pessoal? Eu estou mostrando aqui para vocês a quantidade de água que tem nele, ó. Bastante água já escorrendo no rio, ó. Como vocês estão vendo aí, pessoal, ó. Muita água escorrendo aqui no rio, pessoal, ó. Bom, pessoal, agora eu vou descer ali, eu vou mostrar outra parte para vocês, viu, pessoal? Essa parte aqui onde eu estou tem bastante água, ó, andando na água aqui, pessoal. Ó. Olha meus pés aí, ó. Pessoal, vou ver se um poço que tem ali embaixo ali, pessoal, tá cheio para eu mostrar para vocês, viu? Sem palavras aí para agradecer vocês que estão aí me dando a força na plataforma do YouTube, viu? Agradecer imensamente aí o professor Luiz Marteleto. Mandar um alô aí também pro meu amigo Heleno Santos. Quem não conhece lá, pessoal, vai lá. Acesse lá no YouTube. Professor Luiz Marteleto, viu, no YouTube. Acesse lá também, Heleno Santos no YouTube. Amigo Rabbit Leite, viu? Rabbit Leite Oficial no YouTube. Tá bom, pessoal? O nome do canal dele é Rabbit Leite Oficial no YouTube. Acesse lá também Fatos Curiosos no YouTube, viu? São tudo parceiro, todos amigos. E assim com outros mais, viu, pessoal? Assim como outros mais, Altai Pesca e Conexão, viu? Só acessar lá também, Altai Pesca e Conexão. Sirene Gonçalves. Um alô aí para todos vocês aí, viu? Que são meus seguidores do canal no YouTube. Depois eu mando mais alô aí, viu, pessoal? Que é muita gente que tem na plataforma do YouTube e não dá para mandar alô para todo mundo, tá bom? Eu vou ver aqui, pessoal, se o poço tá cheio aqui, o poço mais à frente aqui, viu? É que parece que tocaram fogo nesse mato aí, não sei o que foi que aconteceu, ó. Eu sei que tá queimado esse mato aí, ó. Um pé de ingá, pessoal, um pé de ingazeira. Olha aí, pessoal, a quantidade de água da chuva que deram aqui esses dias. Bastante água aqui já nos riachos, viu? Esse riacho aqui que eu estou mostrando para vocês é o Riacho das Cruzes, viu? Riacho das Cruzes. Nossa, pessoal, agora que eu estou vendo, as paredes da barragem aqui caiu, pessoal, olha. A outra vez eu já fiz um vídeo aqui nesse ponto aqui que eu estou mostrando para vocês. Essas paredes aqui, ela tava em pé, ó. Ela tava em pé, essas paredes aqui, olha só. Caiu, a força da água derrubou elas, não sei o que foi que houve, que elas caíram aqui, pessoal, ó. Caíram mesmo, não sei se foi derrubado, se foi a própria natureza que derrubou. Acho que com certeza foi a própria natureza que derrubou, olha aí, pessoal.
Eu acho que foi a força da água, viu, pessoal, que derrubou ela, viu, essa parede aqui da barragem. A força da água, com certeza. Olha, pessoal, o poço que eu falei pra vocês. Olha que água limpa, galera. Água limpa demais, ó. Água cristalina e limpa. O rio, o poço que eu falei pra vocês, pessoal, que a gente gosta de vir aqui tomar uns banhos. É esse poço aqui, ó. Tô mostrando pra vocês, ó. Tá cheio, ó. Ele tá com bastante água, o poço. Entrei aqui, pessoal, nessa pequena vareta aqui. Eu acho que ela sai aqui na frente do riacho. Ah, exatamente, ela saiu aqui na frente do poço onde eu estava filmando ali pra vocês, ó. Que o poço é esse aqui, ó. Aqui o poço. Ela saiu aqui na frente, ó. Olha aí, pessoal, o Rio das Cruzes aí, ó. É pé de macambira, pessoal, ó. Pé de macambira. Pé de macambira. Olha aí, pessoal, que legal esse aqui, ó. Esse aqui ele parece com palma, pessoal. Olha isso, ó. Parece com pé de palma, né, ó? Acho que deve ser irmão do pé de palma, né? Tem uns pés de palma que é desse jeito aqui, desse tipo, né, ó. Estão criando até um fulôzinho em cima, ó. Fulôzinho deles aí, ó. Ó, pessoal, essa região aqui que vocês estão vendo aqui é a região toda de lajeira, ó. Só lajeira e macambira que tem aqui, ó. E essas regiões secas aqui, onde gosta de ter azul e pelado, viu, pessoal? As cobras. As cobras. Inclusive, já vou até sair daqui, viu? Já vou até sair daqui, pessoal. Olha aí, pessoal, aqui mais um poço. Mais um poço de água também, cheio esse, ó. Esse aqui é um pé de ingazeira. Ele bota uma bajinha, pessoal, uma bajinha. Ele bota uma bajinha que dá umas bajinhas com umas frutinhas doces dentro, sabe? Pé de ingazeira.
Só queria mostrar um negócio aqui pra vocês, pessoal. Eu queria mostrar aqui um negócio aqui pra vocês. Eu vi umas flores ali. Ali à frente, ali, pessoal. Vocês estão dando pra vocês verem elas. Eu queria mostrar aquelas flores ali mais de perto pra vocês, pra ver se vocês conhecem que tipo de flores é elas. Eu vou tentar chegar perto delas lá, pessoal, pra mostrar pra vocês, viu? Vou tentar chegar mais perto dela lá. Caminho aqui é difícil acesso, pessoal, cheio de espinhos. Tem muitos espinhos na frente, mas vou tentar chegar mais perto delas para mostrar para vocês. Olha aí, pessoal, essas flores aí, ó. Vocês conhecem essas flores? Vocês que entendem de plantas e plantações, entende aí de várias coisas, se vocês conhecerem, comenta abaixo nos comentários aí, pessoal, essas plantas aí, ó, essas flores, essas rosas aí que vocês estão vendo, ó, quase da cor de violeta a cor delas, e são cheirosas, viu, pessoal? Eu tô aqui, o cheiro delas tá vindo aqui, ó, das flores. Lindo demais, viu? Bom, galera, então é isso. Encerrando mais esse vídeo por aqui, tá bom? Se inscreve no canal, compartilha os vídeos, deixa os likes. Obrigado a você que já está inscrito, obrigado a você novo inscrito que está chegando. Gratidão aí a todos vocês que me seguem de fora do meu estado do Ceará, de fora do Brasil. A você também que me segue do meu município de Poeiras. A você aí de outras cidades vizinhas e regiões, tá bom? Gratidão a todos vocês. A todos vocês aí também do meu município de Poeiras. Gratidão a todos vocês, viu? Você também aí que me segue aí da cidade de Poeiras, gratidão. Valeu, um forte abraço, mais um vídeo aí pra vocês. Deixa os likes, se inscreve no canal e compartilha os vídeos aí pra mim, galera. Pra fortalecer meu trabalho aí, tá bom? Valeu, um forte abraço, tamo junto, pessoal.